Ao vivo. Ao Ao vivo. vivo! Boa noite, pessoal. Boa noite, Tudo bem aí? internet. Boa noite, Brasil. Boa noite, galerinha do mal. Boa noite, Brasil. Boa noite, Estados Unidos, graças ao nosso amigo Chofe, né? Aqui não tá noite ainda não, mano. Aqui 6 da tarde, mas tá bem claro ainda. É verãozão aqui. Verãozão, é primavera. Então, tá bem claro, só anoitece umas 8h20. Bacana. Bom, pessoal, estamos aqui eu, Ricardo Dorta, Will, o nosso amigo Alexandre Schoff, direto da Microsoft, né, nos Estados Unidos. E hoje a gente vai falar um pouquinho aí sobre as novidades do novo release dos Xamarin Forms, que está para sair. Já tem release date? Eu acho que não tem release date ainda não, mas está previsto para esse quarto, Não, release então. date é o build, mano. Ah, é certeza, né? Que dia que é Certeza. Quais são os dias do build, Dia Chof? 8. 8, 9. Acho que 7, 8, 9. 7. Então, a Dia 8 tendência é do. que seja Inclusive, lançado o Google I/O, né? daqui a 2 semanas, então, né? Bacana, então vamos tentar seguir um fluxo aqui que dê pra gente passar por tudo e conseguir o comentário de cada um nas coisas. Então, para facilitar, eu vou pegar aqui o que tem disponível no próprio GitHub do Xamarin Forms. E a gente vai falando sobre as novas features e vamos comentando. Então a primeira já é a mais polêmica, né? Vamos Nossa, começar já difícil. pondo fogo no negócio. Então a primeira que a gente vai Mamilos, comentar mamilos. é a adição de uma nova alternativa de styling chamada CSS. Então a ideia é que Espera a que tá gente consiga. subiu um minigolfo aqui, desculpa. Eu me abstenho Então. de falar alguma coisa sobre isso. Nessa nova versão, a gente vai ter a possibilidade de complementar os estilos de XAML, né, utilizando CSS com suporte a Flex Layout. Vamos pegar a pessoa que mais gosta de CSS primeiro? Chof, manda bala aí, o que você acha? O que você pode falar para a gente sobre o CSS no XAML? Então, é um subset do CSS. Não, claro, obviamente não tem suporte a tudo. E cara, eu acho uma porcaria. Mas assim, o objetivo disso, real, é facilitar a entrada de desenvolvedores para dentro do mundo dos Xamarin Forms, porque existe muito mais desenvolvedor web do que desenvolvedor que conhece XAML. Então é para minimizar a curva de aprendizado. Ah, eu conheço CSS, eu quero entrar no mundo Xamarin. Mas eu acho um horror. É que eu não gosto de CSS, não gosto de HTML, não gosto de web, né? Mas cada um, cada um. Eu e o Chef, a gente já vem do mundo client, né? A gente sempre trabalhou com XAML, né? Então, desde a época do WPS, Overlight, por aí vai, né? Então, é normal que a gente não veja tanto benefício. Will, o que você acha, cara? Você que já tem um pouquinho mais de. É um pouquinho menos chita do que eu e o Chef. Eu acho que mobile é mobile, web é web, e CSS no Xamarin é tipo macarrão com feijão, tá ligado? Algumas Tem pessoas gente que gostam, gosta. É. mas a maioria diz que não tem nada a ver. Mas eu concordo com o que o Show falou de facilitar a entrada de novas pessoas, novos desenvolvedores para a plataforma. A minha opinião em relação a isso é que tem outras prioridades. Então, assim, tipo, puta, priorizar isso em detrimento de outras coisas, eu acho que foi cagada. Mas só o tempo dirá. Então, assim, vamos que vamos, né? Pode ir pro próximo já? Acho Eu que. acho que estamos lá. É só importante falar como isso vai funcionar, né? Show. Então, inclusive vai ter uma palestra sobre isso no Xamarin Summit, uma das que a gente aprovou ontem, né? Isso. Vai falar Dia. sobre isso também. Mas assim, basicamente como vai funcionar é que você vai ter uma referência, né? Como um resource do seu XAML ali ainda para um objeto do tipo style sheet, né? E você vai conseguir dar um source para ele, que seria um arquivo CSS dentro do seu projeto.
Ele tem algumas, não é um CSS 100%, né? Tem algumas nuances para a questão do XAML propriamente dita, mas é muito parecida, né? Então, tem um blog em algum lugar, se não me engano, a Telerik deve ter feito um blog sobre isso, se não me engano, que fala quais são os elementos que vão ser suportados num primeiro momento. Então, não pensa que também vai ser chegar e copiar um estilo da web e pôr no seu XAML e vai funcionar tudo maravilhosamente bem, porque também não é assim, É, não né? vai. Mano, posso falar o que eu penso sobre isso? Claro. Gambiarra. Pra mim tem mó cara de gambiarra, velho. Muito mó cara de Ajuste gambiarra. técnico. Cara, é uma outra forma de você representar um layout. Eu não acho que é uma gambiarra, eu só acho que tem coisas mais Gambiarra. importantes. Tem Sim. coisas muito mais importantes, né, do que você falar, puta, eu vou trazer uma bagagem, adicionar suporte a um monte de coisa que você tem no CSS. Não é tudo, obviamente não dá para suportar tudo, porque CSS, HTML é uma linguagem que é muito mais solta do que XAML, porque, na verdade, do que o XAML da Xamarin Forms, porque o XAML da Xamarin Forms é uma abstração para as plataformas nativas. Então você tem coisas que, cara, até dá para você implementar borda arredondada no menu do Android. Só que você vai estar fazendo um hack utilizando as APIs nativas Android na implementação daquele presenter, daquele render. Mas, assim, não vai ficar igual. Não, você não vai ter o mesmo layout, porque Xamarin não é feito para você ter o mesmo layout, a mesma UI em todas as plataformas. É, né? Para você ter a UI nativa em cada plataforma, com, obviamente, possibilidade de você fazer pequenas atualizações. CSS não é para isso. CSS, você quer que todos os browsers do mundo renderizem exatamente igual. Então não vai funcionar, entendeu? No em sentido de, ah, eu vou colocar um CSS cheio de propriedade e vai ficar idêntico no Android, no iOS e no Windows. Não vai, não vai ficar. Bom, já vamos Eu puxar o acho que gancho isso vai dar do. mais problema do que solução. É exato, eu acho que traz mais problema do que solução. Também acho. Bom, deixa eu já puxar o gancho então, que tá relativamente relacionado. Então, uma das Puxa, outras puxa, novidades puxa, puxa. do Forms 3 é que a possibilidade de utilizar Flex Layout, né, que é uma coisa que nasceu na web também. Então, para quem não sabe, Flex Layout é aquela sintaxe. Quando que surgiu? Bootstrap? Foi a primeira vez que isso foi implementado? Alguém Eu sabe? acho que foi, cara. De cabeça eu Acho não que sei. na época do Bootstrap, É, né? O que é o eu posso Grid, estar essas enganado, mas se eu não me engano, foi o coisas que primeiro hoje que não lembro, cara. implementou isso foi o Bootstrap. Então, Flex Layout é o fato de você conseguir ter um layout responsivo, dividido em colunas, vamos dizer assim, né? E você consegue, dependendo do tamanho da tela, fazer que o seu layout se comporte de uma forma diferente. A única coisa que eu acho bacana disso é que não existe uma forma muito fácil hoje, que não envolva escrever bastante código, de você fazer um layout bem responsivo, igual a gente faz com o próprio Bootstrap, né? De ter divs que, se a tela for grande, elas se acomodam uma do lado da outra, e se o layout for pequeno, elas se readequam para ficar uma embaixo da outra, né? Chofe, o que você acha? Então, cara, eu acho muito mais legal do que o Flex Layout. Assim, é interessante. Acho que é um paradigma que é muito usado e as pessoas gostam de usar. Mas eu acho muito mais legal a vinda do Visual State Manager, tá? Que você tem esse tipo de controle através de estados para você fazer esse tipo de manipulação, tá? Não é tão flexível quanto o que tem no WP de Adaptive Trigger, que é feito exatamente para layout responsivo. Mas eu acho que é interessante sim, cara. É um controle a mais, é um controle que vai deixar o layout das coisas. Então é muito importante diferenciar o que que é a aparência específica de um controle comparando com o fluxo de layout de elementos dentro da tela. E o Flex Layout é isso. Então ele ajuda você a deixar o layout de uma forma que você quer. E isso é ótimo. Eu acho que quanto mais layouts a gente tiver, melhor. Eu não acho isso ruim. Will?
Vocês começaram bem pelos negócios que eu não. É polêmico, bicho. Então, eu gosto da flexibilidade de você poder reposicionar os elementos na tela. Fora isso, cara, de novo, prioridades. Para mim são prioridades. Tipo, é legal, mas tem coisa mais que precisava de mais atenção do que isso. Então, tipo, é onde eu limito minha opinião. Eu concordo com o Schoff. Eu acho legal a flexibilidade. Eu acho legal para quem tem pouca experiência em desenho de tela, ajuda bastante. Principalmente por aqueles layouts que a gente usa bastante grid. Talvez isso facilite. Eu também acho que às vezes pode criar mais problemas do que trazer soluções. Mas vamos ver. Tem que. Eu quero achar uma palavra que não seja agressiva. A gente tem que tentar abraçar e ver o que vai dar. Não pode virar o rosto sem testar, né? Vamos ver o que vai dar. Bacana. Outra coisa que tá chegando com a versão 3 é a questão do suporte a right to left. Uma coisa que não afeta muito a gente diretamente, né? A não ser que alguém esteja trabalhando aí pro Oriente Médio, né? Mas que é bacana ter, né? Acho que faz parte do amadurecimento Sim, é muito legal, cara. Eu acho assim extremamente importante quando você está trabalhando com um app que você vai utilizar localização para outros idiomas. Se você não tiver suporte a isso, se o Xamarin não, o Xamarin Forms não tinha, realmente você ficava impossibilitado de abranger um mercado na China, por exemplo, Japão, Coreia. Coreia, sabe? E isso é ruim, isso é muito ruim. Então, era um gap da plataforma que foi resolvido. Eu acho muito legal, cara. Muito legal eles terem implementado isso, sim. Deixa eu ver se tem alguma pergunta ali, pessoal, enquanto a gente está aqui. Os caras pedem para bloquear o Ângelo. Pode bloquear, pode bloquear. Eu já bloqueei faz tempo, não sei por que vocês deixam ele ainda. Você quer que eu veja aqui, Will? O Tá. Nelson Santos perguntou: qual será o custo de usar Flex Layout? Melhor que Grid ou está entre grid e stack layout alinhados? Em Cara, termos é uma de pergunta performance, em ele quis relação. dizer? Acho que é custo de performance, deve ser. Em termos de performance, como você tem menos passadas de layout, em teoria deve ser mais leve. Eu não cheguei a olhar a implementação dele, mas em teoria é mais leve. Quanto menos layouts anestados, acho que existe, não sei se existe essa palavra, layouts um dentro do outro, você tiver, mais leve seu layout vai ser. Você tem menos etapas de layout. E mais rápido vai renderizar. Não renderizar, mais rápido ele vai layoutar. Esse é o termo certo. Inclusive Que é essa é uma horrível. das inclusive essa é uma das coisas que foram anunciadas pro 3.1, né, que vai sair em Q3. Tem dois controles, o entry e o switch, que eles estão habilitando fast render, né? Então, basicamente, o que o fast render faz é reduzir esse nesting, né, dessa hierarquia de layouts para que a coisa renderize mais rápido, que é exatamente o que o Show falou aí. Bacana. Will, quer falar alguma coisa sobre o right to left aí? Não, o Show resumiu bem, cara. Eu tô procurando mais perguntas, o cara falou pra eu falar mais alto, eu já falei, meu, tô com o bebê dormindo aqui do lado. O Diego Rodrigo pediu pro Show levar ele pros Estados Unidos. Cara, se foi difícil para eu vir, imagina para trazer alguém. Pois é. Beleza, então vamos O seguir. Diego Rodrigo também fez uma pergunta: se o desenvolvimento com CSS será obrigatório? Não, Não, pelo não, é contrário. complementar. Você consegue ter, não Nem façam isso, pelo amor de Deus, mas você pode usa. ter parte do seu layout em CSS, parte com estilo, ainda com style. Esquece o Zé, CSS. mas é na prática, assim, você vai ter muito mais conteúdo na web para Xamarin Forms utilizando resources, utilizando styles, do que
trabalhando com CSS, que é uma coisa muito mais nova. Então, eu acho que você está é um pouco contra a maré. Como eu disse, o CSS, para mim, é só uma forma de facilitar a entrada da curva de aprendizado pelas pessoas. Mas, se você já está dentro da plataforma, cara, não vá por esse caminho. Não é, na minha opinião, não é o caminho certo a se seguir. Sua consciência está falando, não usa, não usa. O Gustavo Fernandes fez aqui, ó, fez uma pergunta. Houve alguma alteração no processo de publicação das plataformas? Não. Alguma Não. coisa do tipo, tanto no Windows Não, quanto é no que Linux? isso não está Não, relacionado exato, exato. com os Os Admin Forms, Aminforms, é. mas é o Visual Studio mesmo que faz isso, né? Então, inclusive a 17.3, chefe, me ajudei. 17.3 está em preview ainda. É, É então, já o preview da 15.7, se 17, você quiser. isso é que tem um byte, 15.7. isso, 15.7, que 15.7.3, né? Que Não, tem um não. improvement que é tem 15.6 1.3 no é final. 15.3. Ah, desculpa, então 15.6.3. 15.7 está em preview 4, se não me engano. Preview 3 ou preview 4? Tá, eu sei que tem um preview, eu acho que já é do 17, do 7, não é do 6, do final 7, não no final 6. É que eles trouxeram a parte de provisioning pro Visual Studio. O que, para mim, particularmente, é uma puta de um avanço, É uma mão na porque roda, né? esse negócio de ficar trocando pro Mac para fazer provisionamento, e ainda mais agora nas versões mais novas do Xcode, que até essa parte de provisionamento é chato, você deixa para fazer automático na hora que ele faz errado, para fazer distribuição não tem como deixar no automático, pelo menos eu não consegui ainda uma forma legal de fazer isso para provisionamento de distribuição. Daí você precisa ficar trocando isso na mão, usando Xcode, então esse é o maior improvement que eu vi nessa última versão do Visual Studio que estava em preview aí. Mas, de novo, isso não tem nada a ver com os Xamarin Forms, mas sim com o próprio Visual Studio, né? Ah, eu acho que a gente pode fazer um programa só para comentar as novidades das IDEs mesmo. Por exemplo, É, quando eu faço faz tudo. É o Quando eu faço o 15.7 Preview 3. Ah, eu Eu sabia acho que é isso. Ele, que aí você sim, foi. teve muita modificação, mas isso é uma versão do Visual Studio, não está relacionada diretamente com os Xamarin Forms. O que tem de coisa legal no 15.7 Preview 3 é que você tem o inteligência extremamente melhorado. Eles estão usando a mesma engine do WPF para fazer a renderização, para fazer o inteligência do XAML. Legal. Bom, vamos seguir. Eu vou juntar duas features aqui que são novas também, mas que essas eu acho que se complementam e são bem interessantes. Xamarin Forms no Linux usando GTK e o preview de macOS também vão estar disponíveis na versão 3.0. Isso é animal, cara. Do meu ponto de vista aqui, isso é fenomenal, porque como até nível profissional eu tenho feito muita coisa com Linux também, usando Raspberry e IoT, esse tipo de coisa, isso é muito bacana, você ter essa opção de publicar para Linux, né? Se for um processo relativamente simples, vai ser muito bacana, porque aí você abre toda essa possibilidade de ter aplicações rodando no celular, numa TV, numa geladeira. Enfim, você abre bastante possibilidade aí para a plataforma e que também mostra mais um sinal de maturidade, né? Sim. Will? Próximo. Vamos lá. Falam tudo, velho. O que que eu vou falar? Tipo. Deixa você falar primeiro na Deixa próxima. você falar primeiro. Então, do 3.0 é uma coisa mais que é importante, né? Numa questão do Microsoft, que é todo o código, né, do Xamarin Forms mudou para .NET Standard. Isso é bacana. Ele já, eu acho que no Então, vamos stack andando. 2.5, deixa eu dar uma olhada aqui no get.org. 2.5, acho que é mais, hein? Isso eu acho que afeta mais, na verdade, o WP, né? Porque o WP ainda tinha o problema lá de ter que. Da versão do Windows, né? Da versão do SDK, né? Que tinha. Ele estava numa versão mais. Deixa eu tentar lembrar, acho que era isso. Ele estava com uma versão mais nova do SDK e ele tinha que, para funcionar com o NetStandard, tem que usar o. Qual que é? O False Creator? Deixa eu. É o false. Para usar o .NET Standard 2.0 é o Isso. false. Então, basicamente, foi isso que Com eles fizeram. creators tem suporte até 1.4, se não me engano. Isso. Então, foi isso que eles fizeram, né? Eles moveram todo o código para
para Falls para poder usar o NetStandard 2.0 e não o NetStandard como um todo, porque isso realmente já estava feito desde o 2.4 ou 2.5, eu acho. Uma pergunta que a gente esqueceu de falar, como que o cara faz para baixar esse pré-release dos mainframes? Se você quiser brincar. É só você alterar no próprio pacote do NuGet, você já consegue ver a versão de pré-release lá, já tem a preview APA 3, já está disponível lá, né? É, botão direito na sua solution, manage NuGet, gerenciar pacotes NuGet, manage NuGet packages, aí marca o checkbox de pre-release, seleciona os Xamarin Forms, seleciona todos os projetos, dá um update, a princípio, Só toma aí corrige cuidado todos os bugs, com os é, pacotes lembrando, que você usa, né? Porque exato, não vai fazer isso em produção, não usa isso em produção, não está pronto para ser usado em produção ainda, toma cuidado, lembrando que use controle de versão para fazer esse tipo de alteração. Crie uma branch específica para fazer esse tipo de alteração, principalmente se você ainda não estiver utilizando o .NET Standard, tá? Você tá, ô, oh, tô usando ainda um projeto PCL, tô usando o Shared Project, quero migrar para .NET Standard. Crie uma branch no seu controle de versão, faz o cara, processo com calma, sem desespero. isso. Se você tá usando PCL, muda para NetStandard, pelo amor de Deus. O processo é tão simples. É. E ainda tem a opção de usar o Nightly Builds, né? Que é pegar a versão mais fresquinha ainda. É, aí você não pega do NuGet, você pega do MyGet. Mas é, Verdade. a ideia é a mesma. Você só muda a sua referência para, em vez de pegar do NuGet.org, pegar do MyGet.net, acho, sei lá. É, MyGet.org. .org, Super. MyGet.org, tem, é. Isso. Show. Show de A bola. Nightly Build já tá no 3.1. Tá, 3.1, é isso que eu tava vendo aqui agora. É, que é essa 3.1, inclusive, é o release prometido para Q3, né? O que reforça a nossa tese de que, na verdade, eles já estão com o pacote do 3.0 pronto, só esperando o build para lançar, né? Ah, bacana, vamos lá, próximo. É, redução do tempo de registro. É, o Que mais importante? Tem mais importante. Ah, isso foi cortado, na verdade, né? Removeu o Windows 8, Windows Phone 8 e 8.1. Exato. Então, para fazer isso aconteceu para que eles pudessem permitir o NetStandard 2.0, né? Então, assim que eles atualizaram os pacotes, eles também já removeram o suporte ao Windows 8 e 8.1, Windows Phone, né? 8 e 8.1. Sim. Isso acho que eu nem tenho muito o que comentar, né? Não, faz todo sentido, não tem por que você Nossa, manter tá legado de uma plataforma totalmente obsoleto. deprecada, É. né? E O aqui vem caminho uma agora para desenvolver para o Windows Windows 3. é o WP. É. E estava previsto para 3.0, mas foi cortado e foi para 3.1, uma feature que eu queria muito ver logo. É o famoso X-Bind. Então, é você ter a possibilidade de, no próprio XAML, criar binds nativos para as plataformas, que é o que qualquer pacote de MVVM mais maduro. Maduro, não o Prism. já tem, né? Já tinha implementado e agora eles trouxeram essa ideia para Chico dentro do veneno, core Eduardo. do Forms. É, eu aproveitar que o Ângelo não está aqui, não tem como ele brigar comigo, né? mas diz aí, Will, o que você acha? Cara, eu fiquei que nem você, assim, vamos falar triste, mas fiquei desanimadinho, assim, porque era uma coisa que estava na porta, que ia ajudar bastante, e agora o status não tá nem, tá como planejado, não dá nem para saber se vem para próximo ou não, né? É. Pô. É meio chatinho isso. É que, por exemplo, tem Fato de ter cortado e não a não, feature em si, não a né? feature, o fato de ter cortado e não ter vindo. Por exemplo, tem coisas que, por exemplo, otimização de recycle view, essas coisas que também estão como planejado. Eu acho que os status ali podiam estar mais É. planejado para dentro de um release. Não quer te dizer que vai entrar no próximo, vai entrar nesse, ou tipo, é uma É. coisa assim, eu tô pensando em fazer, entendeu? Ou tô tentando fechar e se der tempo entra. Entendeu? É bem Exato. isso. Se vocês quiserem dar uma olhada em o que está planejado já para o 4.0, é só entrar no GitHub. Lembrando que o Xamarin Forms é um projeto totalmente open source e realmente desenvolvido, a gente chama de out in the open, né? Realmente, não é só o fonte está lá, mas o gerenciamento do projeto
está inteiro dentro de uma ferramenta interna da Microsoft, da Xamarin. Não. Você consegue ver tudo que está planejado para a VNext mais um. Você consegue ver algumas outras brands que tem de fonte. Ou seja, tem muita coisa que está totalmente... Você consegue ver exatamente... Pô, o cara mudou a task para completed agora. Você consegue ver tudo isso. Inclusive o que a gente está usando, né? Agora para comentar essas... É. Sim. É, pergunta de prova, hein? Qual a diferença entre o X-Bind e o Binding normal? Já que ele vai entrar no Xamarin Forms. Não, a diferença não. Eu falei que vai entrar, mas não falei qual seria a diferença. Não, falou. Falei? Falou. Olha, eu acho que não. Você começou a explicar o que que era. Não, então, eu falei que já tinha nas outras já tinha não, implementação, mas eu não falei qual era a diferença específica, né? Mas basicamente a diferença específica, inclusive o Xbind já existe, né, Shof, para Windows 10, no WP de Windows 10 já tem, não tem? Xbind para o WP, sim. Tá, então basicamente a diferença é que ele é um pouco mais rápido. Nasceu no WP. Né? A diferença tem duas grandes vantagens. Vai lá, na verdade, Shof. O mais rápido é uma consequência. Porque como é que funciona o binding hoje em dia? O binding que a gente está acostumado nos Xamarin Forms. Você implementa a interface Identify Property Changed, você tem um evento lá que é o Property Changed, e a view, a tela, assina esse evento para ela ser notificada de toda a alteração que tiver na sua view model. Mas a sua view model tem que chamar, fazer a propagação e chamar aquele evento. Aí a view pega aquele valor. Só que como que o XAML de fato faz para encontrar qual que é a propriedade que ele tem que olhar? Ele pega aquele texto e ele faz, literalmente, ele faz reflection. Então é lento, tá? Reflection é uma característica, ele é um pouco mais lento do que você chamar de fato o método. O XBind, ele é binding estático. Então você literalmente tem que especificar qual é o tipo para o qual a sua view model, a sua view está fazendo binding para aquela view model, qual que é o tipo da view model. Então, de cara, como você sabe o tipo, você ganha inteligência. Isso é fantástico. Não vai ter um binding quebrado na sua aplicação. E ele gera código, o XAML, o seu arquivo XAML, quando você cria lá uma nova page, ele tem o .xaml e ele tem o page.xaml.cs. Se você olhar esse page.xaml.cs, ele é uma classe parcial. Quando você compila o projeto Xamarin Forms, ele gera um .xaml.g.cs. O G é de generated, é código gerado. Então ele vai pegar tudo que tem, tudo que você tem lá, x2.name, xname, ele vai pegar essas propriedades, aquele initialize component, aquele método, ele está no código gerado. Enfim, toda essa brincadeira do binding, do XBind, ele vai estar nesse arquivo gerado. Então é literalmente código que vai ser executado, não tem reflection. Ele vai de fato na propriedade, vai enganchar o evento, ele vai gerar um monte de código para você. Então, assim, onde que isso de fato faz uma diferença muito grande? Inclusive, até no canal do WhatsApp, do Monkey Knight, teve uma discussão sobre isso uns tempos atrás, né? Mas o que acontece? Existem algumas situações onde você precisa fazer um binding para elementos da própria tela. Então, digamos que você está dentro de um repetidor, como o próprio ListView ou item template do ListView. Quando você quer pegar alguma coisa da própria tela para usar de referência, você normalmente faz o quê? Faz um binding, aí você coloca lá você precisa dar um XName dentro dentro de algum componente da sua página para usar ele como referência. E você usa no Xamarin Forms é o reference, né? Ele tem um tipo de binding chamado reference, que é o mesmo do element name no caso do WPF, né? Então, mas esse cara aí, para fazer isso em XAML hoje, ele fica um pouquinho meio que brittle, né? Você escreve muita coisa e você pode errar e fazer uma coisa mais... fica mais difícil de você ter isso em tempo de compilação, saber que você está acertando ou não. Com o XBinding, ele já faz isso para você, vamos dizer assim, que nem o Shof falou, ele não cria toda aquela dependência, ver reflection e tudo mais, ele literalmente gera código já plugando a propriedade direto na outra propriedade onde você está escrevendo o bind. Acho que essa é a forma mais simples que eu achei para descrever. Cara,
Deixa eu ver aqui. Depois de Próxima coisa que perguntas. eu vi é o Visual State Manager, que Não, eu então, eu tinha vi dado uma uma coisa aqui que comentada. a gente não falou que está no meio da linguiça. Eles melhoraram a parte de cache e importação de referência no XAML-C. Ficou 40% mais. Ah, sim. Tipo, economizou, na verdade, 40% do tempo. Isso Tem aqui. alguma pergunta aí no chat pra gente, Peraí, tem. antes da gente seguir? Tem. Não, o cara perguntou se dá para colocar um botão dentro do map. Totalmente fora de contexto a pergunta. Faz parte. Mas dá. Não sei o que é dentro do mapa. Imagina que ele quis ir por cima, mas. E também, imaginei isso. O Diego Souza perguntou, tipo, falando sobre o XBind, ele já conhece o bind em tempo de compilação? Pergunta dele. Isso, é em tempo de Isso. compilação. Isso aí. É. O linker agradece, inclusive. Tá, o Harion. Comentou aqui, não estou encontrando onde eu vi, mas me lembro. O Xamarin Forms para GTK ainda tem uma limitação considerável de controles. É verdade, Sim. tem sim. É fato. É em preview, se não me engano, que está sendo lançado. É, preview. O back-end que está planejado para sair é em preview. É. Mas vamos fazer uma aposta maluca aqui. Totalmente retardada na minha cabeça, mas. Assim, vocês acham que seria possível, tipo, a gente ter uma ideia do, tipo, Visual Studio no Linux? Agora no build? Não, por quê? Também acho Não, difícil então, ainda. mas lembra que a gente falou que não ia ter Visual Studio no Mac e saiu. Não, mas não teria se não fosse a aquisição da Xamarin, inclusive, né? Porque o Visual Studio for Mac nada mais é do que uma parte de uma evolução do Xamarin Studio, Mas por né? quê? Por exemplo, a gente tinha, por exemplo, o Mono Develop, certo? Que ainda existe, inclusive, e Ainda ainda pode ser existe. usado, né? Então. Sei lá, tô só tendo ideias malucas aqui. Cara, Cara, eu deve estava daqui seria 2 semanas, mas bom. não. Seria bom se tivesse, mas eu também não Eu não colocaria sei minha por que confiança nisso seria ainda, não. bom. Eu não acho que seria bom, não. Por Ah, quê? cara, porque existem situações em que isso se faz necessário. Tipo, seria interessante ter um community bem light do Visual Studio, como é comparado com o Visual Studio Full, né? É tipo assim, pensa uma ideia pro cara Coisa montar pra. com ASP.NET Core. É. Entendeu? Apesar que Usa o tem code. VS. É, então. Apesar que tem VS Code pra isso também, né? É, usa o code, cara. É. Então, por que tem a parte de ASP.NET no Xamarin Pro Mac? Não Por sei. que que. Ficam, então, É. redundantes, mas sei lá, eu tô só viajando na paçoca aqui. Eu ainda acho que seria bacana, só não Eu apostaria acho tanto que assim. ia ser bacana se tivesse. Eu acho que seria bacana se tivesse. Pra mim, Mas, tem que ter em todas as tipo. plataformas e ia facilitar para todo mundo. Existem situações, tipo, eu já tive situação de ter que programar alguma coisa para Linux, fazer rodar em Linux, e aí ter que ficar compilando em um e mandar para o outro, enche um pouco o saco. Como enchi o saco na época do Mac, sempre foi assim até ter o Visual Studio for Mac, né? Então, mas é óbvio que o Mac tem um apelo muito maior do que o próprio Linux, do Exato. que o Eu Linux, porque por acho causa que não faz muito sentido, não. O Ângelo colocou um negócio ali que quase me fez falar um negócio que eu não podia falar. Cara, me deu um frio na barriga assim, eu ia falar e eu lembrei que não podia. Deixa eu só ver, eu vou ver no meu e-mail aqui pra ver se. Bom, vamos seguir em frente, né? Visual Studio Manager. Visual Studio Manager, acho que é o último, mas não menos importante dessa versão do 3.0 que a gente tem da lista. Apesar que o embedding também é do 3.0, né? Ou já funciona no 2.6, 2.5. O quê? Qual? O embedding. Não, isso já existe. Já, né? Eles só melhoraram, é.
Ah, bom, enfim, vamos lá. Visual State Manager. Show, você estava ansioso para falar sobre isso. Sim. Manda lá. Animal, cara, animal. Pelo que eu vi, eu dei uma pesquisada aqui rápida, encontrei até artigo já de cara falando em cima do pull request, de tão ansioso que o cara tava para falar sobre a feature. Nem tinha sido merged ainda, do Adam Padley. Bem legal, cara. O Visual State Manager, basicamente, você consegue definir grupos de propriedades que serão setadas naquele estado, e você cria um grupo de estados. Então, o caso mais comum, mais simples que você consegue pensar é um botão. Imagina que você tem um botão, e quando o mouse está em cima do botão, você muda a cor do background, você muda a grossura da borda, você tem um monte de coisa. O É mouse não é assim bom. que o WPF e o WP funcionam. De fato, eles usam o Visual State Manager para quando o mouse está em cima, mudar um monte de status. Eles só ficam ouvindo o evento, vamos dizer assim, de quando o mouse está em cima de um controle, e aí eles mudam para o estado de mouse over. Quando Como você se fosse uma clica, você está no trigger, né? estado de. Exato, é como se fosse uma trigger. Então você tem um conjunto de propriedades que você vai setar. Literalmente é isso, um monte de setters. Você tem o nome da propriedade, valor, e cada estado é um conjunto de setters. É. De cara, onde isso vai dar um efeito muito grande, acho que o chefe deu um exemplo bom, que é o botão. Na verdade, é o clique, né? O touch do botão vai dar um efeito muito bacana, porque normalmente você tem que fazer isso na mão, né? Quando ele é clicado, né? Ou tocado o botão, você precisa dar um efeito visual para mostrar que aquilo realmente aconteceu. Então, a maioria dos controles hoje, para as mainframes que já existem, de qualquer um dessas grandes produtoras de controles, fazem isso no braço, né? Então Sim. agora isso vai ser feito nativo, com o Visual State Manager, que é um processo extremamente simples de se implementar. E é como é no XAML, é totalmente compartilhado em todas as plataformas. Então, você pode simplesmente criar um estado, por exemplo, num formulário que você tem. Você quer fazer um, sei lá, permitir com que todo o estado do formulário, o botão de submeter o formulário, habilitado ou desabilitado. Você pode usar um Visual State Manager para isso, entendeu? É muito usado, é muito usado. É muito bacana. Tem um aqui que eu acho que a gente pulou, na verdade, que é a parte dos mainframes embedding. É, esse que eu Isso tava. já existia, não. Não, então, mas assim, você embedar os mainframes no Xamarin Native. É, basicamente, por que que isso Ah, serve, tá. né? O mainframes embedding é um processo interessante. Mas é um pouco confuso ao mesmo tempo, né? Que basicamente isso te dá a oportunidade de, se você, mesmo que você esteja fazendo uma aplicação nativa, você consiga criar controles ou telas, né, propriamente ditas, em XAML e embedar isso dentro do seu native para Nossa, ser verdade. renderizado, né? Isso era uma das coisas que eu mais estava esperando, cara. Isso é fantástico. Imagina que você pode agora. Na verdade, isso é um refactor gigantesco que eles fizeram do Xamarin Forms inteiro. Porque antes, eu quero ter um aplicativo Xamarin Forms. Se você não fizesse lá o File New Project, você ia ter que mudar toda a inicialização do seu app, sabe? É um trabalho. O Xamarin Forms ele tem que ser todo inicializado, ele toma conta de toda a sua aplicação. Né? Com o Page Embedding, você não precisa mais disso. Se você tiver, por exemplo, um projeto feito em Xamarin Android, Xamarin iOS, sem utilizar Xamarin Forms, em que você tem as views nativas feitas em XML do Android, num storyboard, em XAML do WP para Windows, se você quiser embedar só no Android uma tela lá na ponta, você pode fazer aquela tela em Xamarin Forms, em XAML do Xamarin Forms, e simplesmente instanciar essa classe e fazer um ponto, como é que é o nome? No caso do. Create fragment, uma coisa assim. Depende da plataforma. No Coisa caso do Android, é plataforma. isso. É Create Fragment. Ou Create Support Fragment. E ele te dá a classe que implementa aquele layout para você, simplesmente para você enfiar ela no meio da sua navegação como se fosse um componente. É, É no lindo. Isso é iOS é o muito legal. Creative Controller, né? No iOS. Isso. E Create Frame Elements no WP. Create Framework Element. Ou Navigate também dá. Ah, que legal. Que fantástico. Isso é muito legal, cara. Isso é Isso é bem muito legal legal. mesmo. Basicamente, o que aconteceu? Quando você cria um projeto do Xamarin Forms, né, no Visual Studio, o que você está fazendo nada mais é do que criar um projeto nativo e
já criar as referências pro framework do Forms, né? E toda a inicialização. Então agora você tem a opção de fazer isso manualmente no projeto seu que você já criou como nativo. Então você basicamente vai fazer a mesma coisa que você já faz, que o Visual Studio faz para você no projeto Forms. Você vai chamar o Forms Init lá na App Delegate ou na Activity, que é onde você for usar. Vai fazer a chamada do Forms Init e vai depois passar a usar esses métodos para retornar já o controle renderizado que você quer adicionar no seu projeto. Né? Para você ter uma noção de como que Xamarin Forms é nativo. Você consegue tanto ter uma página nativa dentro do Xamarin Forms, num fluxo inteiro, ou uma página Xamarin Forms compartilhada que você só cria na ponta numa única plataforma. Você tem essa flexibilidade toda. Isso realmente é extremamente poderoso, cara. Isso dá uma habilidade muito grande de você pegar um projeto que foi feito inicialmente em... por isso que eu falei que é um pouco perigoso, mas você tem essa habilidade de pegar um projeto que foi inicialmente feito em nativo e estender ele usando os Xamarin Forms. Tem uma tela específica que, meu, é idêntica em todas as plataformas, mas eu já tenho um projeto feito em Xamarin e eu quero fazer ele só nesse... Só essa tela eu quero fazer em Xamarin Forms. Você pode. Exatamente. Com fluxos de navegação totalmente diferentes, você não precisa mais depender de todo o fluxo de navegação das páginas de uma navigation page do Xamarin Forms, de uma master detail do Xamarin Forms. Você pode criar a sua drawer utilizando o Xamarin Android total e lá na ponta, ou só o conteúdo da página você usa para o Xamarin, você faz em Xamarin Forms. Teve um projeto legal que eu fiz há um tempo atrás, inclusive, que usava o player também, né, do dispositivo. Então a tela principal do player era igual para todo mundo, mas a implementação era completamente diferente. Então eu acabei fazendo o Xamarin nativo, em vez de fazer em Forms. Mas agora isso seria mais fácil para mim, para desenvolver. Porque como eu já tenho bastante conhecimento com o Xamarin, mais do que tenho com o EXML lá do Android, ou as próprias storyboards do iOS, você poderia fazer o layout em XAML, né, em Xamarin Forms, e ter a sua implementação total nas plataformas específicas. Abre possibilidades, né, dependendo da situação que você precisar. Se você tem uma tela em Xamarin Forms, por exemplo, que tem muito renderer, você pode começar a equilibrar isso. Né? Sim. É bem legal, cara. Gostei bastante. Isso, na verdade, para mim, é uma das maiores features da Release 3.0. Porque você realmente tem uma mudança no paradigma de inicialização. Você não precisa mais ter o Forms como aquela coisa monolítica que você depende da inicialização inteira do Forms, senão seu aplicativo não funciona. Você consegue ter o Forms na ponta. Só na ponta. É muito legal. Viu? Quer adicionar alguma coisa? Will caiu, será? Acho que sim. Ou deve estar quietinho por causa da filha ter acordado. Mas vamos lá. Bom, vamos passar rapidinho então pelas features do 3.1 que já estão aqui na VNext 2, né? Deixa eu ver o que tem de bacana aqui. Gestures, isso é legal. Long Press do iOS e finalmente... Os S8 para cima acho que também já suporta isso, né? Acho que sim. Faz um tempo que eu não mexo com isso. Né, então vai ser suportado o Long Press finalmente nos Xamarin Forms também. Outra feature do iOS bacana é que o swipe nativo também vai ser implementado, tá, como planejado aqui. Então aquele movimento de swipe para trocar carrossel, esse tipo de coisa, hoje ele é relativamente lento, né, no iOS, por causa da forma como que ele é implementado. Então eles vão trocar essa implementação para fazer ela de uma forma ainda mais nativa, né? Sem precisar ficar fazendo muita abstração. Vou mudar o cacheamento do page render das páginas, né? Então isso também vai ser bacana para performance. Então a tendência é que um aplicativo que é utilizado com muita frequência, a tendência é que ele se torne cada vez mais rápido. Isso, a tela, né? Essa é uma feature que a gente já tem no WP.
Na verdade, várias dessas features são features que a gente já tem no WP e que estão sendo portadas para os Xamarin Forms. E a última que eu acho que vale muito a pena a gente falar, que está planejado aqui, mas que tende a revolucionar muita coisa e pode ter a ver com uma outra feature que não foi anunciada, mas que está sendo discutida, que é o preview do back-end para WPF. Isso é bem legal, Então, cara. isso Isso é é fantástico também. muito bacana, é fenomenal. Para quem usa framework de MVVM como Prism e MVVM Cross, isso é um game changer. É um negócio muito bacana, vai facilitar ainda mais você entregar em todas as plataformas. Mas isso traz a gente para um assunto meio que ainda tá meio nublado, Chofa. Não sei que visão que você tem aí do lado da Microsoft, que é o Xamarin Standard, né? Que ouvi falar, mas não me parece que a conversa tenha evoluído, né? É, cara, eu não tenho acompanhado, não sei. Então é uma coisa que as pessoas às vezes me perguntam, mas a gente não assim, não ouvi falar ainda se isso evoluiu ou não. Tá? Mas a ideia, só para vocês entenderem, é que Xamarin Standard seria a mesma coisa que .NET Standard, mas para Xamarin. Então seria um código Xamarin que você poderia reaproveitar tanto em WPF quanto no Xamarin Forms, né? Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui no chat antes da gente começar a falar do Xamarin Summit. Vamos lá. Onde é que o Will parou? Aqui. A última pergunta tinha sido do Harion sobre se o Xamarin Forms tinha limitação de controles para o GTK. A resposta foi sim, realmente tem. Falaram de XReference, que a gente já falou. O Ângelo acha que vão portar o Xamarin for Mac para o Linux. Ele apostaria. Ou uma extensão do code para Xamarin Forms. Cara, uma extensão do code para Xamarin Forms seria um negócio doido mesmo, hein? Só que a dificuldade deve ser meio grande. Cara, sei lá, eu acho que é esforço muito replicado, cara. Você já tem uma implementação que você resolve tudo para o Windows Desktop, que é o Visual Studio Full. Você vai colocar a mesma implementação rodando em cima. É muito tooling, cara. Xamarin, o difícil do Xamarin não é o mapeamento das APIs, É o que é o tooling. que. É o tooling. É a parte que a gente mais sofre como desenvolvedor, é o tooling. E isso já é uma dor de cabeça gigantesca no Visual Studio. Você quer, tipo, eu não vejo muito sentido em replicar esse esforço e ter essa dor de cabeça vezes dois, vezes três, vezes quatro. Já é dor de cabeça suficiente você ter Visual Studio e Visual Studio for Mac, que são implementações bem distintas. Vamos ver aqui, tem mais uma do Harion. Eu comecei o Xamarin pelo Forms, mas gostaria de aprender o Xamarin iOS e Android. O que vocês sugerem para quem quer ir do Forms para a abordagem convencional? Cara, essa é uma boa pergunta, cara. O Forms, ele abstrai muita coisa para você, e isso é verdade, realmente, você fica numa posição de, como é que eu posso dizer? Você fica preso nele no sentido de não conhecer as plataformas nativas. Às vezes, poxa, preciso fazer um custom render para Android numa coisa específica. Beleza, você vai aprender aquela coisinha. Mas no contexto geral, você aprende pouco. Da plataforma nativa, porque é uma camada de abstração que realmente deixa você livre da implementação de cada plataforma. Você consegue trabalhar, fazer aplicativo de ponta a ponta, sem ter, assim, fora a geração do aplicativo final, ali na ponta para você subir na loja, você não precisa conhecer praticamente nada da plataforma nativa, em pouca coisa, né? Ah, preciso mudar o ícone da plataforma, beleza, isso você precisa. Lembrando, o Xamarin Forms, ele é só um framework para te ajudar você a fazer tela, né? Então tem todo o ciclo de vida da aplicação. Eu acho que eu começaria por aí. Como que funciona um aplicativo Android? Qual que é o ciclo de vida do aplicativo Android? Aí você consegue ver lá no projeto nativo do seu Xamarin Android que está utilizando o Xamarin Forms, você consegue ver como que ele está fazendo toda essa inicialização. Uma outra coisa legal é você começar a dar uma olhada nas implementações dos renderers que o Xamarin Forms tem para cada uma das plataformas. Mas eu iria mais pelo ciclo de vida. Eu acho que, assim, entender como que o sistema operacional gerencia o aplicativo e como ele permite com que você desenhe as coisas, que você faça as coisas, eu acho que é uma coisa que traz um conhecimento bem legal. Eu já sou um pouco mais. Eu iria, se você não conhece nada ainda do Android e iOS, eu iria pela estrutura de tela. Como é que funciona o Android com Activity, com Fragment?
como é que ele se constrói uma tela propriamente dita, né? Porque os componentes em si são muito simples, né? Botão é botão, label é label, esse tipo de coisa. Mas essa parte do que como elas são construídas muda bastante, porque no, você tem uma implementação de Activity, de Fragment, que é basicamente baseado em estado ali no Android, contra um iOS onde você tem uma implementação de MVC. Então eu iria para esse lado aí de que nem o senhor falou, de estado do ciclo de vida, mas também de construção de Sim. página mesmo, né? É, no momento, poxa, eu vou criar um. Vou fazer um new button no Android. Você vai precisar saber o que é um context. Você precisa entender o que é uma activity, né? Poxa, você tenta. Qualquer coisa no Android, você tem um contexto, né? Que é a mesma coisa que. Na prática, para quem faz a Mininforms, é application. Application estende o context. Então. Você vai fazer as coisas mais básicas, você precisa saber como que é o ciclo de vida do seu aplicativo. Eu iria começar por aí, e aí com certeza depois para o que o Dorta falou. Entender como você constrói uma tela, como você faz a construção, porque é totalmente diferente em cada plataforma. Como que você tem um scroll view, como que você gerencia um teclado para subir e não aparecer em cima das coisas, sabe? É bem complexo, é bastante coisa que você tem que aprender. E outra, é vezes três, é vezes quatro, depende de cada plataforma que você está trabalhando. É. Vamos lá, Breno Santos. Eu quero um Brasil no Xamarin Forms suporte multi-frame navigation, fora das abstrações de navigation page, master detail. Tá fazendo um comercial fantástico aqui já. Vamos lá, que mais que tem? Como vai ficar os componentes gráficos? Como assim? Ah, drag and drop do Visual Studio para montar a tela. Putz, cara, isso é um negócio um pouquinho mais complexo. Porque assim, Tooling. ó, É não dá, tudo tooling. não adianta comparar com WPF, por exemplo, porque quando você está falando de WPF, você está falando de uma plataforma só, você está falando de Windows. Então, tipo, hoje o WPF está num nível que você consegue executar o projeto com o XAML lá, você altera e em tempo real em tempo real ele atualiza o aplicativo para você. Só que quando você fala isso do lado do Xamarin Forms, lembre-se que você está falando de duas plataformas e que cada uma se comporta de uma forma diferente. Então a coisa não é tão simples assim, né? É por isso que os caras que tem hoje, tipo o Gorilla ou o LiveXAML, acho que são os mais usados ou conhecidos hoje em dia dessa parte de poder renderizar XAML tempo de execução, eles precisam que você publique na plataforma, porque não dá para simular. Qualquer coisa que você faça ali é a mesma situação do simulador versus emulador, né? Você está simulando a interface, então o que você vai ver na tela não é o que não é o que vai sair no dispositivo. Mas você tem N opções hoje. Hoje mesmo, até compartilhei no canal do Monkey Knights que eu vi um cara que montou um renderizador de XAML em HTML usando WebAssembly. Animal, né, cara? Eu achei bem É, legal isso. cara, isso é fenomenal. Eu vou até ver se eu acho o link aqui para Tipo, mostrar ajuda como você a entender como que. Você não consegue ver o layout final, mas caramba. você. Opa, estamos te ouvindo sim agora, Will. Ah, não Valeu. viu. Sim, Will. E você consegue ter um previewer, mas assim, mas de um contexto abstrato de como a sua tela vai ficar, tipo de layout das coisas. Poxa, beleza, o background aqui um pouco de margem, mas não exatamente como ele vai ficar no dispositivo. Você não consegue saber exatamente isso nem, poxa, ah, vou desenvolver para iOS, que é uma plataforma mais, vamos dizer assim, restrita que você tem em termos de números de dispositivos. Cara, você tem iPhone 10, você tem iPhone 7 com resoluções diferentes, com tamanhos de tela diferentes, com processadores diferentes. Cara, não, desenvolvimento mobile é difícil. É, o que é bom desse carinha aí do. Oh, diga aí, Will. Presta atenção no build. Sobre em relação a isso. Eu tenho esperança muito forte sobre isso também Não. no build, mas. Presta atenção no build. Eu vou achar aqui o link e vou postar no chat para quem ficou curioso do WASM, né? Do WebAssembly. Deixa eu ver se eu acho o PR que me fez falar presta atenção no build. Salvo aqui.
Mas enfim, hoje, por exemplo, quando eu quero criar uma. Quando eu tenho que criar uma aplicação que funciona tanto para WPF quanto com Xamarin, né? Xamarin Forms, no caso, o que eu faço é criar a primeira aplicação no WPF, né? As telas no WPF, que depois o port para os Xamarin Forms, para quem está acostumado, não é um processo de outro mundo, né? É relativamente simples. O que mais me irrita, para ser sincero, é o bendito dos widgets dos rate request, né? Que daí no WPF você fica com widget e daí você vai rodar que nem um besta no Xamarin Forms e ele reclama que não tem widget, tem que ser o widget request, né? Mas Dorta, você faz ainda com bastante coisa WPF? Eu faço, cara, porque eu ainda tenho muita. Na empresa que eu trabalho, a gente faz. É automação comercial, né? Varejo. Então, eu ainda preciso de muita interação com hardware. E nesses casos, não adianta. Eu preciso rodar client, né? Não vou fazer nada com. Surgiu a opção de fazer com. PWA ou Ionic, por exemplo, rodando. Com aquele conversorzinho lá de JavaScript para executável, como que é o nome dele mesmo? Ah, cara, fugiu o nome aqui agora. Eletron? O Electron. Mas em termos de performance, né, comunicação com hardware, não tem como. O WPF é muito melhor. Mas não dá para você fazer em UWP? Ah, talvez dê, mas não tentei, para ser sincero. Porque, de novo, eu uso muita coisa de C, de terceiro, comunicação com drivers, esse tipo de coisa. Então, acabei fazendo bastante, acabo fazendo em WPF mesmo. E eu tenho outro problema também, que tem, infelizmente no Brasil, principalmente, assim, 90% dos meus clientes estão usando Windows 7 ou Windows Server 2008. Tá. E aí, não tem o que fazer com o WPF, né? Não tem como. Se eu tivesse uma conversão maior, talvez o WP fizesse mais sentido. Eu até quase fiz uma WP para IoT, para Windows IoT. Tá mudo aqui. Show. Tem um projeto maluco que ele usa Electron e com back-end .NET Core. Tem no GitHub, depois eu passo o link para vocês, que é bem, bem bacana, porque aí você consegue utilizar tudo que o Windows tem e fazer uma interfacezinha bem bonita e caprichada, que é o que o Electron te permite fazer, né? É bem interessante. Caraca, mano, eu não tô achando o Vocês me bendito do link. Eu mandei escutaram? pra vocês hoje isso, cara. Vocês me escutaram? Eu escutei sim. Falando baixo demais, mano. Sim, ouvimos sim. Eu tô tentando achar aqui um negócio, Pessoal, mas não sou. são 11 horas já aí no Brasil. 11 Vamos horas. fazer o wrap e fechar? Vamos. Bom, vamos lá. Só pra gente dar alguns recados, né? Xamarin Summit está chegando, pessoal. Estamos a pouco mais de um mês do evento aí. Seria muito bom vocês darem uma olhada, verem a agenda. Estamos com a agenda muito bacana. A gente já está com um palestrante estrangeiro confirmado. E tivemos uma novidade muito boa hoje. Ah, vai contar? Pode contar. Vai Acho que contar. pode, não sei. O que que você acha? Tinha que esperar até amanhã, não ia esperar até amanhã? Pode contar então. Não, contei então. Tá ao vivo Não. ou Vamos fazer o ao seguinte: vivo? não me cobrem, tá? A gente está trabalhando nisso, está 99,9% fechado, tá? Uma ação pode cair. Mas a gente fechou uma parceria com o pessoal da Grail. Então, dentro do Xamarin Summit, a gente vai ter uma palestra do time da Grail, onde vai ser sorteado, inclusive, uma licença do Grail UI. Para quem estiver participando, quem estiver lá no dia, tá? Então a gente fechou isso hoje, notícia assim, fresquíssima, deu um trabalho do inferno, né? Agradecer o Ângelo que tá ouvindo a gente aí, de ter iniciado o contato com eles lá. Tem que agradecer você, mano, porque por ter Não, redondado o contato com eu só dei, eu só fiz o dei uma de eu fiz uma de Roberto Firmino hoje naquele gol que ele fez no, quando, contra o contra a Roma, né? O Ângelo é o egípcio bom de bola lá, eu só empurrei pro gol. O Ângelo é o gol. Então assim, hoje eu sei que pode ser mais de uma, mas
Vamos com calma, né? Pode ser que seja Lembrando mais uma que lista. o evento vai ser na Microsoft Brasil, cara. Diferente do ano passado, dos Então, outros dois assim. anos, né? Conseguimos aumentar a infraestrutura aí para fazer o evento na própria Microsoft Brasil, ali nas Nações Unidas, pertinho lá do Real Park. É. Então, assim, essas licenças que eles vão sortear lá do Grail é um valor bem alto, assim, se você for pegar, é mais de R$1.000 em prêmios que pode dar lá dentro do Xamarin Summit. E fora o fato de você estar conversando com um cara que é, assim, não, pra mim hoje, em termos de layout, não tem ninguém igual a eles, os componentes deles, as telas que eles já têm pré-construídas lá junto com a licença. E além disso, são os caras que construíram o Gorilla Player, né? Então. E os caras que fizeram aquela repaginada no Xamarin Studio também. É. Lembra? Que então. Antes da Microsoft comprar, eles lançaram uma versão do Xamarin Studio com os ícones. Tipo, bem bonitinha, assim, tava. Melhoraram ícones, melhoraram um monte de coisa na interface do Xamarin Studio. Os caras da Grail que fizeram também. Então, assim, gente, é uma oportunidade muito bacana. A gente tá muito feliz de ter conseguido fechar essa parceria. De conseguir só trazer. A grade tá fechada, né, meu? Só faltam, acho que, duas palestras. Isso, faltam. Tem umas palestras surpresas aí que a gente não pode revelar ainda. Tem algumas que a gente tá fechando ainda, por isso que não tá completada ainda a grade lá. Mas vai ter bastante coisa interessante, né? Tem. Analisando a grade por cima, assim, tem muita coisa interessante. Vai ter gente falando de CSS, que nem eu falei no começo da live. Vai ter gente falando. Vamos ter um cara do core team de contributors ali do MVVM Cross falando sobre MVVM Cross 6. Tem o próprio Will, que, né, recebeu até uma menção especial no lançamento pelo trabalho que ele fez com os plugins do MVVM Cross. Vamos estar falando sobre aplicações resilientes, né, usando a stack do Postgres, que tem bastante coisa legal, Fuzzylade, Akavashi, Refit, enfim, vai ser Firebase. Palestra sobre Firebase, comunicação de Firebase direto. Então, assim, a gente tá bem empolgado, a gente recebeu bastante pedidos de pessoas querendo palestrar. Foi um trabalho bem complicado de fazer essa curadoria aí, achar os assuntos interessantes. Tem uma palestra que eu tô muito empolgado em fazer junto com o Will, que a gente vai falar sobre a sync, a wait, e por que todo mundo acha que sabe sobre isso, mas nem a gente sabe direito, né? Então, cara, tem, em termos de conteúdo, assim, tá muito bacana. Que nem o Show falou, esse é o terceiro ano que a gente tá conseguindo fazer o evento, e dessa vez a gente está ali no core do negócio, que é dentro da Microsoft. Então, quem não foi, quem não conseguiu, corre lá. Dá para a gente sortear um desconto aí, Will? Então, tem um voucher de 10% de desconto chamado Ângelo Belchior Fofo. Mas também tem um outro voucher de 10% chamado Microsoft. Uma coisa legal que está no site da inscrição, que pouca gente vê, mas, por exemplo, quem quer vir de caravana, que é assim, mais de 5 inscrições, o valor da inscrição é o menor possível, tá? Então, assim, e assim, o que é uma caravana? Meu, você tem 5 amigos aí em São Paulo, se junta e faz a inscrição, vocês vão pagar o menor preço possível para vir no evento. Então, pra galera que tá. A gente fez isso porque tinha muita gente de fora do estado. Que a gente sabe que é um custo maior para o cara vir para São Paulo, hospedagem e tudo, então a gente bolou esse esquema de caravana. Então, acima de 5 inscrições, você paga o valor o menor possível, que era aquele valor lá da primeira semana do lançamento. Tá? Pô, mano, eu queria estar aí com vocês, mano. Caralho. Infelizmente, esse ano não estarei presente. É engraçado que a gente tá conseguindo manter o staff em 5 pessoas. Ano passado, eu que tava nos Estados Unidos, né, não consegui vir. Né? Agora é o show, e aí a gente. Cara, eu acho que vou estar na China no dia do evento, você acredita? Perguntas que fizeram aqui. Se vai ser transmitido ao vivo, não vai. A gente não vai transmitir o evento ao vivo. A outra pergunta foi se a grade do segundo dia fecha essa semana. Fecha. Quando que vai fechar? Na verdade, a gente vai fechar ela essa semana.
Algumas coisas a gente não vai publicar de bate-pronto porque são surpresas, por exemplo, os keynotes. Então, isso a gente vai segurar um pouquinho mais para vocês morrerem de ansiedade. E a parte dos cases também, tá? Então, a gente vai segurar isso para entregar gradativamente para vocês. Acho que é isso. Quer fazer mais a última pergunta aí para encerrar? Ou eu tenho alguma coisa? Cara, tá bombando ali, eu tô me perdendo. Valeu, vou no canal do Balta. Pô, o cara vem aqui e vai pro canal do Balta, mano. Não, foi eu que falei. Ah, Tinha uma dúvida de tá de sacanagem. PWAs Marinha. Tô Aí eu falei brincando. que eu e o Balta gravamos um cast sobre isso faz umas 2 semanas. Outro voucher de 10%, quem não quiser elogiar o Ângelo Belchior fofo, é Microsoft, tá? Palavra Microsoft. Aqui, o Leonardo, a última pergunta de todos. Ah, é, Leonardo estão me cobrando Caminho. do link que eu falei, que eu do PW, do Zemel com. Deixa eu ver se eu acho aqui. Isso. O Leonardo Caminho perguntou qual que é o local que a gente visualiza as futuras implementações dos Xamarin.Forms. Eu tava com ele aberto aqui, ó. Mostrado aí para GitHub.com ele. /Xamarin/Xamarin.Forms. /wiki/feature. Isso. Aqui, Aí achei. lá clica em Eu vou no wiki. postar aqui para ele. Peraí, deixa eu postar aqui. Pronto. Ó, tá no chat lá quem quiser o link Beleza, não para acredito ver a não. aplicaçãozinha de WASM lá do. Por favor. Estamos te ouvindo ainda. Não, caiu. Will Caiu. caiu. Não, voltou. Voltou, tô ouvindo ele sim. É, tô ouvindo Não é, você também. deu uma travadinha aqui. O Minha câmera Will tá no cenário Silent Hill ali. Eu tô me sentindo aquele, sabe o Robocop? Aquele cara que fica na cabeça, fica a cabeça assim, tipo, naquele robô lá que luta contra o Robocop. Tá me sentindo isso. Cabeça do cara. Eu tive que fechar o chat lá, estourou a memória aqui do. Não, eu tô olhando aqui. Show. Acho que por hoje deu, Acho que é pessoal. isso, cara. Acho que é isso. Obrigadão pra todo mundo aí que tá acompanhando a gente. Acho que vale lembrar sempre, se você tiver alguma dúvida ou quiser seguir o Xamarin Summit, é @xamarinsummit no Twitter e Xamarin Summit no Facebook. Dá para seguir o Dorta. Qual que é o teu Twitter, Dorta? Dorta Dorta. Way, Dorta Dorta Way. Way. Tem o Chofi. Qual que é o teu Twitter? Alexandre Schoff, Isso aí. CHOFI, tá aqui embaixo. Aqui, acho que deve Aí, estar tá aqui. em E algum lugar aí não aqui, tá. aqui. É isso aí. É, Schoff, aqui. Isso. O meu é Will Build Apps e o do Ângelo é Belchior Fofinho. Beleza, pessoal? CSS Master do Ângelo. Ângelo Designer. Olha o bullying com o careca, não pode, velho. Photoshop Moonwalker. Gente, obrigado. Podia fazer assim, a gente podia fazer bullying quem não tá, pro cara assim, não deixar de aparecer no próximo, É isso entendeu? aí. Pra aprender que marcado é marcado, caralho. Temos o nosso indiano tá perdido por aí na Itália, né? Então, por isso que ele não tá aí hoje. Cara, Tá indiano é viajando cidadão também. do mundo, né, cara? É outro nível, né, cara? Os caras É, são. não dá nem pra você zoar o cara. Tipo, ele é uma mistura do Fellaini com o Max Pobreira. Beleza. Gente, obrigado pela participação de vocês. Deu um pico de 80 pessoas assistindo. Muito Show de bacana. bola. Sensacional. Obrigado por ouvirem a gente aí. Espero que a gente tenha agregado. Qualquer E dúvida, até a só. próxima. Vamos tentar manter aí um por semana até o Xamarin Summit. Vamos Pelo tentar. menos até o Xamarin Summit, né? Mas tem pelo menos dois assuntos próximos aí pra gente falar. Tem o MV Micro 6, né? E tem também As novas features a do maratona iOS. Xamarin avançada também. Ah, também tem maratona avançada. Ih, tem assunto? Tem, então. E tem o Net Standard, ainda tem as novidades do Visual Studio, tem bastante coisa. Visual Studio relacionados ao Xamarin, tem bastante coisa para falar.
E ainda assim falar o que vai aparecer no build ainda. Então dá pra fazer. É, É desde verdade. daqui 2 semanas. Então temos umas semanas cheias aí. Isso aí. Gente, obrigado mais uma vez. Valeu. Até a Valeu, próxima. pessoal. Falou. Abraço.